batizei ela de Intilimani. Intilimani se chama Sol Brilhante em Quechua, que é uma ilha que tem em Copacabana, que Copacabana na região do Lago Titicaca, né? Então eu estive lá e pude viver aquele lugar lindo assim, e essa música nasceu lá. Então eu dei o nome de Intilimani, que é o nome daquela ilha onde eu escrevi essa música. E muito bom ter esses músicos maravilhosos tocando comigo, acompanhando isso, o Ivan Cruz, o Gleison Ferreira, Felipe, o Ceará. Espero que vocês gostem. Agora com vocês, vamos apresentar Libélula. Thank you.
vai eu de novo aqui mexendo nas afinações da viola, né? Não tem jeito. Bom, eu vou explicar sobre as afinações, então, assim, porque vocês devem estar se perguntando, porque cada música que eu tô tocando, né, eu vou mexendo assim, mas eu acho que a maioria já entende um pouco. A viola caipira, ela tem diversas afinações, né? Enquanto eu vou falando, eu vou afinando pra... E essas duas primeiras afinações que eu fiz agora, elas se chamam Paulistinha. E agora eu vou fazer Rio Abaixo, mais duas músicas na afinação Rio Abaixo, que é uma afinação em Sol maior. Essa primeira afinação era em Mi menor, essas duas primeiras músicas. E agora em Sol maior eu vou tocar Shalom e depois Baião do Cavalo Trovão, que é um cavalo da fazenda onde eu tô morando aí. Um cavalo maravilhoso. Me inspirou a fazer esse baião para ele. Agora vamos pro Baião do Cavalo Trovão. Thank you.
Agora eu vou chamar aqui dois amigos. A Carolina Cardoso, que vai cantar comigo aqui. E o Lucas Silva. Lucas Silva é um amigo recente que eu fiz, um gaiteiro. Eu espero que vocês gostem. Agora, essa parte eu considero bem introspectiva do trabalho. Essa música se chama Sementes da Nova Raça. Agora a gente vai cantar Verdade e Amor. Essa música Verdade e Amor tem uma história bem legal, porque estava conversando com uma amiga sobre as nossas relações, assim, né? Quando a gente é transparente com o próximo, quando a gente não tem nada para esconder um do outro, a gente tem uma relação de verdade e de respeito pelo outro. Então, essa música a gente... Busquei trazer esse conceito da transparência, assim, né? E ela estava brincando que a gente vai ter a telepatia no dia que a gente olhar um no olho do outro e falar assim, né? Eu te conheço, eu te vejo, né? Sem se esconder, não, isso eu faço escondido, aquilo não. Então, assim, ser o mais transparente possível em todas as nossas relações. Thank you.
Muito obrigado, Carolina Cardoso, Lucas Silva, gratidão. Eu que agradeço. Obrigado.
Vamos encerrar com o suíte muvuca. Muvuca é porque a gente faz uma muvuca de semente, mistura e joga. E essas músicas que a gente fez têm uma mistura de ritmos. A gente coloca ciranda, maracatu e espero que vocês gostem. Vamos lá. Suíte muvuca, primeiro movimento. Primeiro movimento, maracatu. Pode chamar.
Estamos de volta com o Som da Concha. E nesse segundo bloco, aqui na Concha Acústica, Helena Meirelles, ao vivo na sua TV Educativa Brasil Pantanal. Eu volto com a entrevista à Misca, que é cantora, que é apresentadora, que é formadora de opinião. Misca, me fala um pouquinho do trabalho do Yucatán. O que, que você acha dessa nossa segunda atração de hoje aqui? Olha, eu fico muito feliz de ver o trabalho do Yucatán indo tão longe e tão rápido, né? Eu me sinto um pouco madrinha do Rony, porque eu conheci o Rony em 2010, na Casa de Cultura, lá em Piraputanga, e a gente passou, viu uma percussão tocando, e aí eu e o Edgar, né, a gente foi lá e estava ele tocando, professor, a gente ficou amigo, trouxemos ele para participar do Diálogos Sonoros, um show que a gente fez com uma camerata da Orquestra Sinfônica, e aí ele conheceu o Ivan Cruz e conheceu o pessoal, e aí eu falava para ele, filho, né, vai estudar, vamos né, ver outras referências, fazer pesquisa sonora. E eu acho que deu certo, né? E foi muito legal ver essa troca que eles fizeram, essa banda que eles formaram, a pesquisa em relação ao nome Yucatán, que é uma, né, tudo leva a esse caminho que eles chegaram, né, com o CD hoje. Então, eu sou super orgulhosa, né, desse material, que tem um trabalho musical bem cuidado, né, cada vez eles crescendo mais. Eu acho que vai dar muito som aí, vai dar o que falar esse grupo, hein? Então, você que está assistindo a gente em casa, já teve uma prévia, uma opiniãozinha da Misca. Vamos, então, agora para esse feliz encontro entre a música erudita, entre a música popular, trazendo um estilo único aqui no palco da Concha Acústica, Helena Meirelles, com vocês. Toda a originalidade e musicalidade do Yucatán, aqui na Concha Acústica, no Som da Concha. Pelo buraco da festa estreita procurava. Vigiava preocupado, tenso, suado, de olhos esbugalhados e mandíbulas cerradas. Ruidosamente assustado. O que será que tem? O que será que faz? O que será que o faz assim? Amigo das sombras, dos guetos, das praças, à beira do abismo. Ao precipício pro fim ter seu início, a voz de um comício prediz o seu destino. De cima de um palanque, promessas ilusórias revelam a verdade das pessoas que o fizeram. Resíduo urbano, escolho humano, micróbio cidadão, um problema social, um fruto do capital. Aqui na cocada, as tantas da madruga, faces é torcida, latas é torcida, e vai descendo na penumbra escura, e vai descendo na penumbra escura. Charlatão das praças públicas, e vai descendo na penumbra escura, e vai descendo na penumbra escura. Thank you.
Palmas! Sinalizadores! Boa noite a todos, Campo Grande. É um prazer enorme aqui para a família Yucatán. Tá com essa casa cheia, incrível, obrigado por vocês terem vindo. Esse é o pré-lançamento do nosso álbum, né? Tão esperado, tão batalhado aí por todos que fizeram parte. Espero que vocês gostem aí da nossa apresentação hoje. É uma grande festa, né? Vamos lá, 79, que é uma composição também, Nega Rosa, na verdade, que é uma composição também de um grande amigo que fez parte desse processo, o Alex Patterson. Não sei se ele está aqui, mas está com a gente. Escaldante lembrança de um sertão, solidão. Escaldante lembrança de um sertão, solidão de nega rosa. Triste imagem de uma santa no cordão, sem saber qual é a graça mais abençoada, pelos olhos marejados de nega rosa. Hey, yeah. Hey, yeah. Por isso regresso, não por falta de lutar. A moeda não paga a feição desse lugar, seguindo o sol mais quente que parece tocar o chão. Ao levantar o semblante, miro a putrefação. O chocalho em silêncio no pescoço do que era boi se desfaz em carcaça, o mugido que se foi. Hey, yeah. Hey, yeah. Hey, escaldante lembrança de um sertão. Solidão, escaldante lembrança. Solidão, escaldante lembrança de um sertão. Solidão, escaldante lembrança. Sem temer o carrossel das grandes aves que goram minha sorte. Solidão que gora minha sorte. Solidão que gora minha morte. Sem saber qual é a graça mais abençoada, pelo
pelos olhos marejados de nega rosa. Solidão, escaldante lembrança de um sertão. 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 Levante a saia, mulher, não deixe a saia molhar. A saia custa dinheiro e dinheiro custa ganhar. Levante a saia, mulher, não deixe a saia molhar. A saia custa dinheiro e dinheiro custa ganhar. Viva! E agora sim, 79, que é de um outro compositor amigo, Roterdã de Souza, que é a primeira música que marca todo esse processo de pesquisa aí. Foi a primeira que a gente também pensou juntos, eu e Ivan. Então vamos lá, 79 para vocês. Distante, entendas tão longe, impossível de chegar. Me lancei em um vale de espinhos, sangrei sozinho para te encontrar e cansado me entreguei à serpente, mas algo de repente me ordenou a voltar. Se aumentava, o próprio me explicava, não adianta tentar. Ser três que nós
já dizia o velho profeta, em tempos de guerra não adianta chorar. Carrego uma espada de ferro, meu ouro eu enterro, não vou me entregar. Pois já dizia o velho profeta, em tempos de guerra não adianta. Obrigado, pra gente é um prazer enorme estar fazendo um show de pré-lançamento de um disco que a gente vem sonhando há muito tempo. Obrigado por você estar participando desse momento aí. Agradecer a todos que vieram. Obrigado. Agora a gente vai fazer uma composição de Ivan Cruz. Olhe bem. Chamar de dó, de onde vejo você, não me parece bem. Olhe bem, sinta o gosto também. Olhe bem, quando o caos é constante, olhe bem. O que há nesse instante? Olhe bem, a outra frase morreu. Essa vida não me pertence. Poucos momentos são meus. Nem mesmo a certeza de onde venho quero eu. Sai dessa de que seu lugar é ali. Sai dessa de não estar aqui. Pelo menos por um tempo, pelo menos pra ver de novo. Olhe bem, quando o caos é constante, olhe bem o que há nesse instante. Olhe bem, nossa tarde escureceu. E até eu olhei bem, me assustei e abandonei. Hey.
Viva! Falar para vocês um pouquinho aqui da uma cidadezinha aqui bem perto, Piraputanga, da onde vem a meus familiares todos, onde vem aí toda a essência da onde eu busco compor e falar de um senhor muito especial, seu Joaquim, que dá nome a essa próxima música que a gente vai tocar agora e que trouxe para mim todo o significado de esperança de vida e de história. Salve, seu Joaquim. Engenho de água branca, a Piraputanga, do engenho de água branca, a Piraputanga, perambulava o baiano. No pau de arara, feito fio na navalha, o Nordeste cortou. Oh, oh, oh. Em esteira de palha, seu corpo cansado se deitou na calada do batuque do pandeiro. Cantigas de roda no boteco da esquina de seu Salvador, na chama da lamparina, seu velho canto ecoou em voz de veludo, suave malícia. A rosa vermelha no bolso da camisa suada exalava o cheiro, lembranças de uma vida marcada de sete luas, banhou-se em sete céus, as gotas d'água davam brilho no chapéu sereno da madrugada. A palma da mão, nas linhas encruzilhadas, nas linhas de ferro, o passageiro, nas linhas de ferro, o passageiro, nas linhas de ferro. Passageiro Joaquim, do engenho de água branca,
Aroma de Roseira, quem quiser conferir depois aí, tem um clipe nosso no YouTube, feito aí pela Kátia Santos, que é a nossa fotógrafa, que nos acompanha. Agradecer ela que está aqui hoje trabalhando com a gente também. Aroma de Roseira. Adobita, boca, sisal, senzala, palha de palmeira, aroma de roseira, janela de aroê. Adobita, boca, sisal, senzala, palha de palmeira, aroma de roseira, janela de aroeira. Desce o beco, chinelo de dedo, na labuta. Lavadeira, meia volta, volta e meia, lata d'água na cabeça, preta velha, lenço branco, ladainhas e encantos, terços, altares, flores e velas, é dia de santo. Corre com tia, três ave marias, é dia de santo. Terços, altares, flores e velas, é dia de santo. Na planta do pé, a essência e o cheiro forte do café. Fé, quem não pode com a mandinga, não carrega o patuá. Na planta do pé, a essência e o cheiro forte do café. Quem não pode com a mandinga, não carrega o patuá. Adobita, boca, sisal, senzala, palha de palmeira, aroma de roseira, janela de aroeira. Adobita, boca, sisal, senzala, palha de palmeira, aroma de roseira, janela de aroeira. Meia volta, volta e meia, o beco, lavadeira, meia volta, volta e meia, lata d'água na cabeça, terços, altares, janelas, lenço, flores, velas, aroma de rosê. Vai tocar uma música agora que é o Homem do Sapato Branco e Preto para vocês. Quem quiser levantar aí e dançar, fica à vontade, viu? Pra cima. Ajoelhou-se para ser benzido, contra o mal mandado, o mal fluído. Em suas crenças acendeu uma prece, contra o mal rezado, o trabalho do inimigo.
chamava assim meia-noite, a meia-noite gravada. Chegava o neto, soube olhar matreiro do terreiro, apresentou o seu sapateiro no balacobaco de um samba incorporado. Sorriu, refletiu ouro nos dentes do negro. Nego do sapato branco e preto, castiga nego o couro do pandeiro. Nego do sapato branco e preto, castiga nego o couro do pandeiro. Navalha que é cega, ferida que não se enxerga. Navalha molada cortou a vida inteira, deixou uma cicatriz um pouco acima da moleira. Deixou uma cicatriz um pouco acima da moleira. Nego do sapato branco e preto, castiga nego o couro do pandeiro. Nego do sapato branco e preto, castiga nego o couro do pandeiro. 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 Yucatan, som da concha. Olha o que eu achei. Gente, já tem o CD deles ali do lado pra vender. Esse aqui é meu, né? Eu sempre uso dessa pra ver se cola, né? É meu esse aqui? Ganhou, né? Ah, gostei. Rony, a gente vai encerrar a transmissão ao vivo da TV agora, mas o show vai continuar aqui na concha, hein? Legal. Você dá conta? Terminar com essa galera Vamos aqui? Vamos lá. Show? Vamos dar conta, né? Beleza, ó. Aproveita e passa pra mim o teu telefone pra contato, antes dos créditos subirem, pra quem tá em casa, quem tá assistindo o show aqui, quiser contratar também. Então, quem quiser contratar a gente pra fazer um evento, um show, o telefone, vou deixar dois telefones, na verdade, 91-51-5248, e também deixar o 91-329778, que é o do Ivan Cruz. E quem quiser entrar em contrato aí pra gente fazer um balacobaco desse aqui, toma aí. Onde que a gente encontra o CD? Fora aqui pra e vender? E aí, você, todo mundo que quiser comprar um disco da banda hoje, vai pagar R$10 só nesse projeto aí sonoro que a gente vem desenvolvendo. O disco já tá à venda aqui do lado, com a Letícia, você vai poder pegar com a Rafaela, tá? Então, quem quiser colaborar aí, e já ficar com o disco em casa, logo após o show, a gente vai estar ali também para receber vocês. Obrigado. Gente, vamos continuar a noite. Isso aí. O show continua aqui ao vivo na Concha Acústica. Helena Meirelles, mais...
faz a transmissão na sua TV educativa, Brasil Pantanal, para quem está assistindo em casa, encerra agora. Muito obrigada pela sua audiência, pela sua companhia. Então, assim que subirem os créditos, desliga a TV, corre aqui para pegar o finalzinho do show com a gente. Muito obrigada. Dia 14, a gente volta com mais Som da Concha ao vivo para você na sua TV educativa Brasil Pantanal. E o show continua aqui no palco com o Rony e o Catan. Obrigado. Eu vou chamar aqui ao palco agora dois convidados da noite que fizeram parte desse disco. O Gabriel Andrade, que é um guitarrista aqui da cidade, um super músico também, que toca com vários músicos daqui. E também a Érica Espíndola, que fez uma super voz aí pra gente nesse projeto. Por favor, Gabriel e Érica. Límpido veneno, longe da razão, vagos pensamentos, convites obscenos, traçando os caminhos, caminhos sórdidos. Longe da razão, vagos pensamentos, convites obscenos, traçando os caminhos, caminhos sórdidos, atracar os seus beijos. Desejos, atracar os seus beijos, sonegar. O sabor é abstinência, líbido bandido, sem valores de decência, instinto.